Brasil tá comemorando 200 anos de independência. E a gente foi pra rua comemorar esse passado. Mas também pra dizer que Brasil a gente quer para o futuro. É por eles que nós estamos aqui. Pela história do nosso país e a construção do futuro dessa nova geração. O futuro é das crianças e dos jovens. Por isso a gente está aqui hoje. O presidente lá no palanque, ele representa o nosso futuro, né? Tá vendo essa galera toda aí? Tem pai, tem mãe, tem tio, avô, avó, tem a juventude, as crianças. Isso é a família. E todos querem a mesma coisa. Um Brasil decente e seguro. O Brasil que eu quero para os meus filhos é sem liberação das drogas. O Brasil que eu quero não pode mais ter roubo nem corrupção. O que nós estamos precisando nesse momento, união das famílias. Buscar um futuro melhor para os nossos filhos e para a nossa família. Hoje vocês têm um presidente que acredita em Deus, um governo que defende a família. Somos uma pátria majoritariamente cristã, que não quer a liberação das drogas, que não quer legalização do aborto, que não admite a ideologia de gênero, e um presidente que deve lealdade ao seu povo. Viu só? O povo sabe o que quer. E tá cheio de candidato que aposta na fraqueza das pessoas. Mas Bolsonaro aposta é na nossa força. Esse é o presidente que a gente quer, que olha pro futuro. Quando você vota em Bolsonaro, sabe em quem você vota? Vota em mim. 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 Vota nele. Vota no Bolsonaro 22. O Bolsonaro. Bolsonaro presidente. Pelo bem da família, compare e vote. Essa pauta da família, a pauta dos valores, é uma coisa muito atrasada.